Priscila Dietz, terapeuta, alquimista, formada, né, no sistema Joia ao Lixo, terapeuta avançada do sistema, eu queria agradecer primeiramente ao convite, né, agradecer a Claire, que fez o convite de participar dessa primeira edição do CONACER, né, que é o Congresso Nacional das Terapias do Ser. Queria agradecer também, eu anotei aqui para não esquecer o nome de ninguém, queria agradecer a Cláudia Cardilho, que fez esse convite também, e da Fernanda Tarkan também, né, que são da UB Meta do Empreendedorismo e Negócio, que fizeram a proposta, né, de reunir alguns profissionais da área da saúde holística, da saúde complementar, das terapias holísticas, para participar dessa primeira edição do Congresso Nacional das Terapias do Ser, tá bom? Então, muito obrigada. E o meu tema aqui para conversar com vocês hoje é sobre astrologia alquímica, florais alquímicos e astrológicos, né, que é a minha formação, a minha área de atuação. Também trabalho com outras técnicas terapêuticas de realinhamento. Faço atendimentos online, atendimento presencial, principalmente aqui em São Paulo, e atendimentos online para todo o Brasil também. Então, quem quiser saber mais, eu estou à disposição. E hoje vamos falar um pouco mais dessa técnica terapêutica, né? E profunda, né? Que trabalha profundamente o nosso ser, as nossas questões interiores, o nosso mapa natal, né? Como eu sempre digo, não basta a gente saber o mapa, a gente tem que também que tratar, buscar as nossas potencialidades. Então, o primeiro ponto que a gente tem que estar entendendo é que existe realmente uma energia que rege, uma força gravitacional que rege em todos os seres, que rege o nosso planeta, que está em constante movimento, rege em todos os seres vivos, né? Então, toda essa força traz um equilíbrio, né? E é regida através do equilíbrio desses elementos, né? A gente traz um registro astral dentro de nós. Então, quando a gente nasce, a gente tem essa memória astral, esse registro, que é justamente o nosso mapa natal, né? Que é a fotografia do céu no momento do nosso nascimento. Então, na astrologia alquímica, a gente entende que nós trazemos essa energia dentro de nós, dentro do nosso inconsciente. E tratar a consciência, né, tratar a nossa consciência é a proposta da terapia alquímica. É tratar a nossa consciência, elevar a nossa potencialidade através da leitura do mapa na visão alquímica e dos florais astrológicos e alquímicos também, que vai fazer esse movimento, dinamizar essa energia dentro do nosso inconsciente. Então, com a astrologia, a gente vai trabalhando, né, com os florais, e a gente vai ampliando essa consciência do ser, e o mapa, ele é o melhor coach, né? Você costuma dizer que o mapa natal, que é único para cada um, associado aos temperamentos, né, que seriam os elementos, a configuração dos seus elementos, da sua personalidade, e associado ao seu histórico de vida, é o melhor coach que a gente pode utilizar, a melhor ferramenta de coach que a gente pode utilizar para o nosso desenvolvimento pessoal, para o nosso autoconhecimento. Então, o mapa, ele indica quais são os nossos principais desafios, né? Quais são os nossos principais bloqueios, né? O que a gente precisa desenvolver em cada casa? Ele dá um direcionamento. Qual arquétipo que a gente precisa trabalhar em cada campo da vida? Quais são os desafios? A gente vai falar um pouquinho disso hoje, né? O que significa uma oposição e como tratar? O que significa uma quadratura e como tratar? Um trígono, né? Um planeta retrógrado, tudo isso a gente vai tratando durante a terapia alquímica. Então, a gente entende que existe uma química
né, através das nossas ações, dos nossos pensamentos, que reverbera no nosso organismo. E a partir dos nossos pensamentos, das nossas ações, das nossas vivências, o que a gente traz dessa o que a gente traz dessa memória astral e o que a gente absorve ao longo da vida, através das experiências, fica impregnado em nossa memória, né? E é a partir dessa memória que a gente vai acessando e vai vivendo as experiências do cotidiano. Às vezes a gente vai tendo resultados positivos ou vamos tendo resultados negativos, mas tratar o mapa é a gente buscar estar mais alinhado à nossa essência possível. E quanto mais alinhado a gente está à nossa consciência, à nossa essência, mais chances da gente dinamizar, digamos assim, o nosso caminho de vida. Da gente evoluir o nosso caminho, a nossa trajetória pessoal, colocar em movimento a nossa trajetória, ok? Então, a astrologia é um movimento que indica a posição realmente dos astros, né, em um determinado momento. Na astrologia alquímica, a gente usa sempre o momento do nascimento, então é o mapa natal ou carta natal do nascimento da pessoa. Então, a gente vai observando esse movimento, as influências dos acontecimentos ao longo da vida. Então, é uma linguagem, gente, simbólica, né, para o estudo da nossa consciência. Não é algo, é uma linha de conhecimento para a gente aprofundar o estudo do autoconhecimento da pessoa, né? Não é para confrontar a ciência, é uma linha de conhecimento humanístico mesmo, né? Então, é uma linguagem simbólica. E aí, nos primórdios, né, já no Antigo Egito, o Hermes Trismegisto já afirmava, né, que é uma das bases da sua filosofia cabalá ou cabalística, né? Então, ele já afirmava: o que está em cima é igual ao que está embaixo. Então, a gente vai buscar esse entendimento do momento do nosso nascimento, quais as informações, o maior número de informações possíveis que a gente pode coletar desse momento e a gente usar para o nosso próprio desenvolvimento pessoal, para o nosso próprio autoconhecimento, tratar os aspectos mais desafiadores, exaltar as nossas potencialidades adormecidas, questões que estão ali que a gente não consegue sozinhos desvendar e a gente precisa movimentar, viver experiências para que essas potencialidades sejam, né, despertadas. E os florais alquímicos e astrológicos também ajudam muito nesse processo, tá? Então, estudar a relação entre o universo e o indivíduo, né, e como a gente faz a interpretação de toda essa simbologia em relação aos astros, em relação à nossa vida, em relação ao universo, é justamente a base da terapia alquímica. Por isso que compreender tudo isso, às vezes, não é simples, né? Não basta a gente só fazer a leitura do mapa e jogar lá, tem vários sites hoje que faz a leitura do mapa, mas a leitura do mapa, gente, é apenas um começo para o nosso mergulho interior, para tratar as nossas deficiências, as nossas debilidades, para tratar aquilo que a gente tem que tratar, os nossos desafios, né? Ter energia suficiente para superar os desafios. Então, a astrologia química vai buscar esse entendimento, vai buscar identificar oposições, trígonos, quadraturas, para a gente preparar fórmulas personalizadas com florais alquímicos e astrológicos, que também são preparados de uma forma diferenciada, enriquecidos com minerais, que vai despertar, né, essa consciência interior, ajudar nesse processo de autoconhecimento e despertar interior. Que é uma coisa importante para a gente trazer, assim, a astrologia é uma das mais antigas formas de conhecimento, né, como muitas pessoas acompanham e sabem. Só que ao longo, né, das eras, esse conhecimento foi sendo deturpado, foi sendo distanciado como um conhecimento da alma humana, né, como um papel de uma ferramenta de autoconhecimento. Por muito tempo foi considerado como um conhecimento sagrado. E aí foi sendo deturpado ao longo da história da nossa humanidade e foi sendo escanteado, né? Foi sendo deixado de lado esse conhecimento. Só que agora, através
de novas leituras, de novos entendimentos, a gente vai resgatando esse autoconhecimento através da astrologia alquímica, através de leituras que buscam o autoconhecimento, buscam o desenvolvimento pessoal, buscam o crescimento pessoal, para resgatar essa ferramenta terapêutica, né? Usar o mapa realmente como uma ferramenta terapêutica e não como uma ferramenta de adivinhar, de fazer adivinhações, de fazer premonições. Na astrologia alquímica, de forma nenhuma a gente trabalha nesse formato. A gente trabalha justamente no autoconhecimento, no desenvolvimento pessoal, a pessoa encontrar, né, a sua própria essência, transformar o seu chumbo em ouro, usar esse mapa como uma ferramenta de crescimento pessoal realmente. Então, eu costumo dizer sempre que no mapa a gente tem alguns entendimentos básicos. Então, por exemplo, o signo no mapa, cada casa a gente tem o signo, né? E cada signo representa 12 arquétipos. Então, assim, o signo, gente, em todos os mapas, representa o desafio, representa o futuro, é o ideal a ser atingido, é um arquétipo. Então, se você tem Sagitário na casa 1, então, assim, é um arquétipo a ser atingido nas suas lutas pessoais, no seu cotidiano, no dia a dia. Se você tem Leão, por exemplo, na casa 10, aí já é um outro arquétipo para você alcançar no seu meio do céu. Então, sempre a gente tem que fazer a leitura na terapia alquímica, a gente sempre faz a leitura de qual arquétipo a ser alcançado, qual é o desafio daquela casa, o que o signo está trazendo de desafiador para a gente. Qual é o ensinamento que nós temos que transcender, aprender, transmutar e colocar em prática naquela casa? Então, é essa informação que o signo traz pra gente. Isso é o signo, né? A casa em si já é o momento presente. Então, assim, se o signo é o que a gente precisa alcançar e a casa é realmente a área da vida, né? É o corpo físico, é o nosso momento presente. Então, o signo é o futuro, a casa é o presente e os planetas já... O planeta representa o passado. É aquilo que a gente precisa tratar. Então, quanto mais planetas você tiver em uma determinada casa, é ali que você precisa concentrar mais as suas energias. É ali que você precisa concentrar mais o seu processo, digamos assim, de trabalho, de depuração, de desenvolvimento, de autoconhecimento, tá bom? Então, as casas astrológicas são os referenciais mais importantes para a astrologia alquímica, pois representa o nosso oitavo corpo meral, é o nosso corpo celeste. Na verdade, é o desenho do espírito, né? Para a astrologia alquímica, é a síntese de todas as experiências vividas durante a nossa existência. Então, assim, cada casa do mapa é responsável por uma informação específica, por um campo específico, tanto dentro do nosso inconsciente, como na nossa vida no dia a dia. E aí vai se movimentando de acordo com aquela química dos quatro elementos. Então, tudo na alquimia, na terapia alquímica, a gente trabalha muito com florais, todos os florais a gente quantifica os quatro elementos, então a gente tem essa tabela, né, que mostra quais são os florais mais fortes em cada elemento, elemento fogo, elemento terra, elemento ar, elemento água, e a partir daí a gente também vai buscando o equilíbrio desses temperamentos através de florais alquímicos e astrológicos, buscando o equilíbrio, analisando também qual é a falta do elemento no mapa, que a gente já traz às vezes uma falta de um elemento ou excesso de outro elemento que precisa ser equilibrado. Então isso também a gente já analisa e já prepara florais específicos para fazer essa harmonização, né, interior, digamos assim. Então, os elementos representados no mapa, astrologicamente, eles fomentam a energia do arquétipo de cada signo. Então, assim, por exemplo, quando eu preciso de fogo para levantar de manhã, ou uma energia, um impulso para ir trabalhar, eu vou utilizar o elemento, né, fogo. Né, da bioquímica estrutural mesmo do elemento fogo. Mas se eu precisar de fogo para alcançar um ideal, né, para perseverar numa ideia, aí eu já vou utilizar o fogo arquetípico da casa 9, que seria de Sagitário, por exemplo, que tem a ver com ideais. Né? Então, assim, gente, são símbolos, né, são simbologias. Em relação também
Um outro ponto importante para a gente esclarecer aqui, né, nessa breve palestra, né, que a gente tem pouco tempo, é em relação às três substâncias alquímicas. Então, do ponto de vista do mapa natal, os signos estão relacionados às substâncias, né, essas três substâncias da alquimia, que seria o sulfur, o mercúrio e o sal. Né? Então, no caso, os signos são representados pelo mercúrio, os planetas já seriam o sulfur, que é representado pelo passado, né? E as casas se relacionam com o sal. Então, assim, cada signo está sendo regido e movimentado pelos quatro elementos. Só que o mapa, de uma forma geral, ele é regido, a gente também consegue fazer essa análise do ponto de vista das três substâncias da alquimia. Então, sulfur tem a ver com, só relembrando um pouquinho as três substâncias, o sulfur é aquela substância mais quente, mais sulfúrica, representa a nossa cintura para baixo, por exemplo, no corpo humano. Sintomas mais sulfúricos, se você está somatizando, precisa equilibrar essa substância, né? Você está tendo um desequilíbrio da sua substância sulfúrica no seu temperamento. Região salina, então é da cintura até o pescoço, então toda essa região salina, cardíaca, umbilical, se você está somatizando muitos sintomas nessa região, demonstra um desequilíbrio da sua substância salina, o sal, né? E do pescoço para cima nós temos o mercurial. Então, analisando o mapa, a gente também consegue fazer esse equilíbrio, né? Buscar esse equilíbrio através de florais específicos e fórmulas também alquímicas específicas, protocolos de atendimento, né, gente? Específicos para cada situação que se apresenta, né? Quando a gente atende a pessoa. Bom, casas e chakras. Então, na astrologia alquímica, a informação na aura ou na nossa memória áurica vai sendo organizada através dos sete chakras, né? Então, no mapa, a gente também faz uma análise e faz uma leitura de como essa energia está movimentando. Então, por exemplo, deixa um exemplo aqui para vocês, ó. Então, a gente vai ter o chakra básico, que é a casa 4, o chakra esplênico é a casa 3 e 5, o chakra umbilical, que é a casa 2 e 6, a casa 1 e 7, o cardíaco, a casa 12 e 8 já seria o laríngeo, a casa 11 e 9 seria o frontal e a casa 10 é o nosso coronário. E aí, ó, você vê que a gente faz análise através do espectro das cores também, pra gente ver como essa energia tá movimentando em cada pessoa. Tá? E aí fazer um diagnóstico e um tratamento também mais direcionado, caso a pessoa está sentindo uma baixa energia no chakra básico, a gente já analisa ali a casa do mapa e faz fórmulas específicas direcionando para essas questões. Quando a mesma informação começa a transitar livremente, né, por todas as áreas, ou seja, essa informação dos chakras, da nossa memória, então, assim, ela acaba sendo absorvida, todas essas informações acabam sendo absorvidas pelos chakras e vai para o oitavo corpo meral, tá? Então, tem vários nomes para esse oitavo corpo, oitavo chakra, que é aqui nas costas, tá, gente? E é chamado também, na terapia alquímica, a gente chama de asa do anjo, e está localizado bem nessa região das costas, na altura do chakra cardíaco. Então, a função do oitavo corpo, ou do oitavo chakra, é distribuir essa informação que é gerada na aura para todos os 12 departamentos, né, representados no nosso mapa, ou seja, nas 12 casas astrológicas. Então, o que a gente sente, sentimento, atitude, isso acaba sendo distribuído através desse chakra, né, por toda a nossa memória. E as casas se organizam sempre no sentido anti-horário, tá, gente? A partir do lado direito do chakra cardíaco e vai fazendo o movimento anti-horário, tá bom? Outra coisa que eu acho importante a gente colocar também é que a astrologia alquímica é uma astrologia que busca o tratamento do ser em si, né? O tratamento da pessoa, a busca do autoconhecimento. Quanto maior for o nosso grau de consciência de si mesmo e do todo, maior será a nossa possibilidade de escolha,
né? Quanto mais a gente conhece as nossas potencialidades, as nossas limitações, mais a gente tem força para escolher, né? Uma escolha pessoal, fazer uma liberdade, maior o nosso grau de liberdade. Quanto maior a nossa consciência, quanto maior a nossa segurança, a gente tem mais liberdade, ou seja, a gente tem mais poder em relação ao nosso livre-arbítrio. Esse é o grande ganho, gente, da busca do autoconhecimento. É a gente ter mais condições de deliberar ou usar o nosso livre-arbítrio, né, de uma forma mais consciente. Compreender a relação entre o todo, a parte e a consciência, portanto, é o primeiro passo, né, para a gente começar essa jornada da terapia alquímica, tá bom? Então, é esse que eu queria deixar aqui para vocês hoje. Agora a gente vai falar um pouquinho de como tratar cada aspecto, tá? Do ponto de vista da astrologia alquímica. Então, por exemplo, analisando o mapa, a gente vai identificar, dependendo do que a gente está trabalhando, a gente vai identificar os elementos, né, que vem aqui a tabelinha, e vai identificar a tabelinha de aspectos. Então, a gente pode encontrar uma conjunção, pode encontrar uma quadratura, um trígono, que também requer mais esforço nosso para a gente tratar, para a gente compreender, para a gente entender como lidar com toda essa informação que movimenta dentro da gente todos os dias, né? Então, as quadraturas e os trígonos acabam interferindo na forma como a gente lida no dia a dia, dependendo da casa, né, que ela está interferindo. Então, por exemplo, se for na família, se for no trabalho, se for nos relacionamentos. Então, a conjunção, por exemplo, uma conjunção, ocorre quando os planetas estão num ângulo de cerca de 0 graus, né? Então, indica a fusão das características representadas pelos dois, né? Essa conjunção dos dois planetas envolvidos nessa conjunção. Então, pode indicar também uma relação conflitante. Então, aí tem que analisar junto, terapeuticamente, né? Junto com o histórico de vida pessoal, porque a conjunção, ela pode tanto ser uma relação conflitante entre esses dois planetas, que vai gerar mais desafio para a pessoa, como pode ser uma conjunção harmoniosa também, dependendo da natureza ali dos planetas envolvidos, dependendo do histórico de vida pessoal, tá? Então, a gente também trata com fórmulas específicas as conjunções. Outro aspecto que a gente trata na astrologia alquímica, na terapia alquímica também, com fórmulas específicas, florais, etc., minerais, etc. Então, são as oposições, tá? Porque, eu sabia que eu tenho oposição, tá, e como é que eu trato isso? Então, a oposição, ela surge também num ângulo de 180 graus, né, nos signos opostos, e indica um conflito, justamente pela própria oposição, né, principalmente por fatores psicológicos que representam aqueles dois planetas envolvidos, tá, gente? Então, a oposição já é mais forte, né? Ela gera maiores conflitos psicológicos, desafios mentais. Geralmente, ela acaba se projetando no exterior, como um conflito de relacionamento, por exemplo, conflitos profissionais. Então, acaba tendo algum confronto entre a pessoa e o externo, o objeto externo. Pode ser uma outra pessoa, pode ser um relacionamento, pode ser um trabalho, pode ser um chefe. Então, em algum momento, essa oposição vai acabar se manifestando num conflito, né? Que aí a pessoa vai ter que lidar com aquele conflito para conseguir superar essas questões desafiantes para ela, né? E a vida vai acabar sempre colocando a pessoa em situações desafiantes para testar essa oposição, tá? Essa oposição sempre vai acabar emergindo em alguns momentos. Quadratura. Quadratura, gente, representa a falta de algo, tá? Então, representa o 90 graus, né, entre os planetas que estão nessa quadratura. Também os signos, do mesmo modo, né, também acabam sendo envolvidos nessa análise. E indica uma tensão, pode indicar uma tensão entre de relacionamento ou de entre os planetas envolvidos, né? Uma tensão ali que precisa ser desbloqueado, é um bloqueio que a gente precisa tratar, né?
tensão na pessoa que vai viver aquelas pressões ou aqueles conflitos interiores de uma forma mais intensa naquelas casas ou naqueles aspectos psicológicos que estão envolvidos nos planetas ou nos signos envolvidos na quadratura, e acaba exteriorizando muito esforço de conquista, muito esforço de transformação, tá, gente? Então, quando a gente tem uma quadratura, vai exigir mais esforço realmente. Então, quando você compreende o que é a sua quadratura e como que eu posso superar, né, qual o esforço que eu devo, para onde eu devo direcionar os meus esforços para superar esse desafio de quadratura, aí a gente começa a entender melhor como funciona, né, através do nosso mapa, e a gente começa a tentar desbloquear essas travas que a quadratura e os trígonos vão trazendo como desafio para a gente, tá? Também tem o trígono. O trígono surge também num ângulo de 120 graus, né, entre três aspectos envolvidos aí, três planetas ou três signos. E aí pode indicar uma relação harmoniosa e fluida, dependendo da natureza, né, dos planetas que estão envolvidos. As qualidades psicológicas deles também, embora possa representar uma fluidez, também o trígono, ele é um pouco dinâmico e transformador, né? Então pode ser que em algum momento a gente sinta uma grande transformação que a gente no momento não acha que é boa, mas ali é o trígono que está movimentando aquilo. Então, é uma coisa muito fluida. Então, pode acabar acontecendo mudanças e transformações que a gente não espera, mas que é o trígono que está regendo isso. E a gente também, se é um momento que o trígono está mais exaltado para a pessoa, a gente trata essa questão também com florais alquímicos e astrológicos para equilibrar esse momento de desafiante do trígono, digamos assim, tá? Planetas retrógrados, gente, também é outro aspecto que a gente trata. Ah, o que é o planeta retrógrado? No momento do nascimento, quando a gente faz análise do mapa, vai demonstrar quais são os planetas que estavam em movimento retrógrado no momento do nosso nascimento. O planeta, como a gente viu antes, o planeta é o passado. Então, são desafios a serem superados. E se esse desafio está retrógrado, então já demonstra que é um esforço ainda maior, né, de conseguir superar esse desafio. Então, para a astrologia alquímica, essa aparente retrogradação dificulta justamente a manifestação das qualidades do planeta. Inclusive, vai trazendo um efeito inverso, né, ao natural. Então, assim, se a pessoa... Exemplo, Mercúrio, que é o planeta extremamente dinâmico na comunicação, na fala, se ele está retrógrado, ele já vai trazer uma dificuldade na fala. E assim por diante. Tá? Cada planeta ele vai trazer um desafio contrário, né, às suas qualidades psicológicas, às suas características, sempre vai ser o contrário. E por isso que tem que ser tratado com mais cuidado e com mais carinho, tá bom, gente? E o meio do céu, então, é o nosso DNA espiritual, digamos assim, a nossa família espiritual, a nossa egrégora. Então, o meio do céu é aquilo que a gente precisa alcançar, né? É o nosso propósito. Então, também existem fórmulas específicas para conectar a gente a esse propósito, a esse meio do céu. E a gente também trabalha na astrologia alquímica a Lilith. Então, a Lilith é o pecado das vidas passadas. Ou, não gosto de usar essa palavra, né, pecado, mas é a culpa, é o trauma, é o que a gente carrega de vidas passadas. Então, se você tem uma Lilith na casa 7 dos relacionamentos, certamente você terá bastante dificuldade de relacionamento. Então, precisa tratar isso com mais carinho, com mais cuidado. Se você tem uma Lilith no trabalho, certamente também você vai ter mais dificuldade. Olha, gente, nesse sistema que eu uso, a Lilith é esse formato. É uma lua com a cruzinha embaixo, tá? Tem uns que é uma meia-lua, enfim. Então, a Lilith demonstra, assim, qual é a casa que eu preciso ter mais atenção, que eu preciso ter mais cuidado, que eu preciso ter mais paciência, que vai me gerar mais desafios. No caso aqui, a casa do trabalho. Vai me gerar mais bloqueios e eu preciso estar tratando. Tá bom, gente? Muito obrigado. Nosso tempo já está encerrando. Então, eu deixo aqui como conclusão, né, dessa mini palestra, que a alquimia é a ciência
realmente da alma, né? Então, é a ciência da nossa vida, da nossa estrutura energética, do nosso campo energético, do nosso espírito, da nossa alma. Quando a gente se propõe a criar ferramentas para o autoconhecimento, na verdade, a alquimia, ela se propõe a criar e a compreender essas ferramentas para o nosso próprio autoconhecimento, fazendo isso com muita responsabilidade, né? Com base nos princípios herméticos, né? de sua essência. Então, todo terapeuta alquimista realmente formado com esses princípios herméticos está trabalhando para o crescimento, para o bem, né? Para a autoiluminação, para a autotransformação. E a astrologia alquímica se representa como mais uma dessas ferramentas que o terapeuta alquimista usa dentre infinitas possibilidades, né? Desse maravilhoso universo, vai usando esses símbolos maravilhosos que traduzem, né, a ânsia, traduzem o desejo, traduzem a nossa essência. Então, o propósito da astrologia alquímica, dos florais alquímicos, astrológicos, é justamente trazer as nossas potencialidades, a ânsia do nosso espírito, a ânsia da nossa essência mais íntima, trazer para a matéria, para a gente concretizar, realizar, ser aquilo que nós fomos criados para ser, né? Tá bom? Então, muito obrigado mais uma vez. Quem precisar, quem quiser saber mais, quem quiser consultar, tirar dúvidas, sugestões, tem o meu Instagram, meu Facebook, Priscila Dietz, terapeuta alquimista. Muito obrigado e até um próximo vídeo.